deve haver regras e seriedade no debate político. E a primeira regra é não dizer mentiras. Não dizer mentiras. E a primeira regra é não dizer mentiras. Não dizer mentiras. O que o senhor disse é uma mentira. O que o senhor disse é uma mentira. E o senhor utiliza a mentira para atacar e depois faz-se de vítima. Não dizer mentiras. Primeira regra é não dizer mentiras. Diga lá, o senhor é a favor ou é contra? O que é que o senhor pensa? O que é que o senhor pensa? O que é que o senhor pensa do combate que estamos a fazer? O senhor é a favor ou é contra? Não dizer mentiras. Primeira regra é não dizer mentiras. Não dizer mentiras. Não dizer mentiras. Primeira regra, não dizer mentiras. Deve haver regras e seriedade no debate político. E a primeira regra é não dizer mentiras. Não dizer mentiras. E a primeira regra é não dizer mentiras. Não dizer mentiras. O que o senhor disse é uma mentira. O que o senhor disse é uma mentira. E o senhor utiliza a mentira para atacar e depois faz-se de vítima. Não dizer mentiras. Primeira regra.